Andrade Almeida nasceu em Campinas no dia 24 de julho de 1890, filho do judista e do professor de Direito Estevão de Araújo Almeida e de Angelina de Andrade Almeida. Passou os primeiros anos da infância na cidade de Limeira, Araras e depois Rio Claro, aonde fez seu ensino médio a sua escola. Fez o primário em 1907. Em 1912, ele foi para a Faculdade de Direito e se formou. Ele era promotor público em Apaiaí, no Mojimirim, e de volta à capital em 1914 trabalhou com o pai, que também era advogado, em 1923, e quando passou a se dedicar totalmente à escrita, iniciando alguns anos depois. A estreia literária de Guilherme de Almeida se deu em 1916 com Montcarbalance e Lermé no teatro, peças escritas em colaboração com Oswald de Andrade e editadas sob o título Théâtre Brasilienne. Seu primeiro livro de poema, Nós, veio ao nome em 1917, seguindo-se A Dança das Horas e Isidor, ambos de 1919. E o livro de horas de Soror Dolorosa, publicado em 1920. E em 1921, ele escreveu o ensaio Natalica e os atos em verso Scheherazade e Narciso, a flor que foi um homem. Publicou Era uma Vez em 1922 e também em 1922 ele atuou decisivamente na Semana da Arte Moderna, ao lado de Oswald de Andrade, Mário de Andrade, Menotti Del Pitta e de Cavalcante. Entre outros, ajudou a fundar a revista Claxon, que foi a porta-voz do movimento, integrando a equipe de editores, criou a capa do periódico, além de anúncios publicitários dos patrocinadores, de concepção precursora da visualidade, da arte de vanguarda e da própria propaganda moderna. O poeta casou-se em 1923 com Belkis Barroso do Amaral, conhecida como Baby, e mudou-se para o Rio de Janeiro, onde permaneceu até 1925. Neste mesmo ano, ele publicou 4 livros de poemas. Foram eles Narcismo, Encantamento, Raça e Mil. Os 2 últimos foram o ápice da sua poesia modernista. Em 1932, Guilherme participou ativamente da Revolução Constitucionista e chegou a se alistar como soldado raso e lutar na cidade da Cunha. No fim desse movimento, foi preso e exilado em Portugal, onde ficou até o ano seguinte. Guilherme de Almeida foi eleito em 1928 para a Academia Paulista de Letras e 2 anos depois, em 1930, para a Academia Brasileira de Letras. A coleção de Guilherme se estende ao longo de 70 publicações, passando por prosa, poesia, tradução e um extenso trabalho jornalístico, que vale a pena ressaltar uma coluna chamada Cinematógrafos, que é pioneiro na crítica cinematográfica brasileira. Ele, em 1959, ganhou o concurso do Príncipe dos Poetas Brasileiros, passando por cima de Manuel Bandeiras, Carlos Drummond de Andrade e Vinícius de Moraes. Ele morreu em 19 de julho de 1969, na sua casa em Pacaembu, em São Paulo. E sua casa virou uma casa de tradução literária da língua. Nós. Quando as folhas caírem nos caminhos, ao sentimentalismo do sol poente, nós 2 iremos vagarosamente, de braços dados, como 2 velhinhos. E que dirá de nós toda essa gente, quando passarmos mudos e juntinhos? Como se amaram esses coitadinhos? Como ela vai, como ele vai contente. E por onde eu passar e tu passares, onde seguir-nos todos os olhares, e debruçar-se as flores no barrancos, e por nós na tristeza do sol posto, onde falar as rugas do meu rosto, onde falar os teus cabelos brancos. Humorismo. Sossego macio da tarde. Um sol cansado passa pelo rosto suado. Uma nuvenzinha alva como um lenço, para enxugar as primeiras estrelas. Silêncio. E o sol vai caminhando sobre os montes tranquilos. Vai cochilando e, de repente, tropeça e cai redondamente. Cuidado, ó namorados que passais sonhando, quando boia no céu a lua cheia, que andais traçando corações na areia e corações nos peitos apagando,
Desperta os ninhos vosso passo, e quando pelas bocas em flor o amor chilreia, nem sei se é o vosso beijo que gorjeia, se são as aves que estão se beijando. Mas cuidado, não vá vossa alegria afligir tanta gente que seria feliz sem nunca ouvir nem ver. Poupai a ingenuidade delicada dos que amaram sem nunca dizer nada, dos que foram amados sem saber. Indiferença. Hoje, voltas-me o rosto, se ao teu lado passo, e eu baixo os meus olhos, se te avisto. E assim fazemos, como se com isto pudéssemos varrer nosso passado. Passo esquecido de te olhar, coitado. Vais, coitada, esquecida de que existo, como se nunca me tivesses visto, como se eu sempre não te houvesse amado. Mas, se às vezes, sem querer nos entrevemos, se quando passo, teu olhar me alcança, se meus olhos te alcançam quando vais. Ah, só Deus sabe, só nós dois sabemos. Volta-nos sempre a pálida lembrança daqueles tempos que não voltam mais.